Bem-vindos ao Remastered de Kawaze. Eu estou aqui jogando Skyforge. Eu dei uma jogadinha já pra ver como é que é o negócio tudo. Não pensei que fosse importante, mas era, desculpe. Mas tá. Aqui eu posso selecionar minha classe, que eu tenho, se eu não me engano, três disponíveis: Lightbringer, Lightbinder, que é um suporte, Paladino, que é defense, e Cryomancer, que é ataque. Então, eu acho que eu vou de Cryomancer, né? Como é que eu. Eu tô jogando com tipo um espartano sem nada. Tá ligado? Agora eu sou um magro do gelo. Ah. Se eu não me engano, esse jogo tem um sistema de evolução de classe que você pode upar as três classes iniciais ou todas que você adquirir. É, conforme você vai jogando, tipo, você tem um Cryomancer nível 1, você upa até ele nível 10 e daí você troca pra Paladino. Teu Paladino vai ficar nível 1. Daí você upa ele e vai ficar independente do outro. Daí se você upa o Paladino pra nível 12 e quer mudar pro Cryomancer que tá 10, você vai voltar pro Cryomancer, só que ele vai estar 10. Quem vai ser meu tio? Porque esse cara só que tinha essa cara, né? Mas eu vou com esse maluco, que esse maluco parece legal. Quero ele. Mais ou menos alto. Musculosão. Proporção 50. Tamanho do crânio. Deixa 63. Essa é uma mão grandona. Mão grandona. Ó, vou deixar um cara com uma bundona. Gostoso pra cara. Que porra é essa? Fácil. Eu gosto de moicano, então vou deixar de moicano. Cara, esse brabudão. É, cara, esse barbudão. Cor do cabelo. Ah, vai, ficou legal. Tá, deixa essa cara de retardado mesmo, do nada. Cara é mais branco. Tá, esse negócio não mexo muito com. Só a cor, com a cor eu vou usar. Não sei nem o que eu faço muito essa personalização, porque é muito retardado, então. Tá, vamos dar o que parece pelo menos de boa. Deixa no meio aqui. Tô louco, a armadura muito louca. O cara é meio viadão assim, velho. Ah, não. Horrível. Legal pra caralho. Legal pra caralho, mais legal ainda. Meio gay, legal. Qual a coisa dessa daqui? Que ele usa na cabeça? Meu Deus, parece um paladino. Parece um robô muito louco. Parece um cozinheiro. Gostei desse chapéuzinho aqui. Óculos. Ai, que vergonha. Não, cara, eu gostei desse daqui, nem vem. Legal. Earrings. Ô, louco, parece o meu.
Pra um dos lados. Tá, que seja, tá ótimo. Perfeito. Tatuase. O cara vai ter que ter uma tatuagem, claro, né? Só que tem que ser uma bem zica, porque senão... Parece que é muito cara sujo, tá ligado? Não... Vai esse aqui ficou legal. O preto é tipo, não é preto, né? Bem... Next. Mais ou menos. Tem que correr pra caralho. Agressivo. Tá, deixa na mente. Mano, ele vai ser Raze. Sobrenome Zika. Não sei porquê, mas esse nome é legal pra caralho. Ah, que zica. Cê é louco. Ok, bora lá. Vamos praticar com essas latinhas. Latinha. Tô precisando. Tá, pô. Isso aqui eu taco bola de neve no cara, sério? Oh, bem louco, hein, tio? Eita. Dá tiro. Com aquele gladiador que eu tava antes, espartanão lá, muito louco. Carai. Ele tipo era só espadinha, era, sei lá, eu não gostei muito. Ô tio. Bem, tio, isso daqui. Hadouken. Ué. Como assim? Eu não posso ataque? Eu não entendi muito bem isso aí, mas eu sei que eu não consegui usar ataque direito. Proda. Ah, eu posso carregar. Eita, cuzão. Tesãozinho, tem um negócio. Tesão. Ah, interessantezinho o jogo, mano. Isso é louco. Esse jogo que lançou uma expansão esses dias aí, ó. Crucible of the Gods. Ele não faz muito tempo que lançou também, mas... Danado. Parece interessantezinho e eu queria trazer pra vocês como é que é o negócio que... Só corre. Tá, tem a quinta aqui, depois tem que ir lá com a sexta. Olha os peitos, mano. Nossa, que gráfico legal. Tá. Tá. Quê? Sei lá. Acho que eu falo com ela se eu quiser, tipo, mudar meu visual. Beleza. Agora a gente vai correndo aqui. E fala com o Shuttle Terminal.
E eu vou pro lugar que os caras estão mandando, eu corro de cabeça na nave. E ela faz um bolinho Ana Maria. Legal. Tá, já carregou, né, tio? Já carregou. Diz que carregou, carregou, né? Pode crer, Hélida. Nem li o que você falou, mas foda-se. Listen. Você escuta isso? Milhares de vozes estão chamando por ajuda. Cabe a nós salvá-los. Aqui no observatório, os... Não quer prayers? Nós somos os deuses. Ah, foda-se. Vocês sabem dele. Eliminate threats and offer hope. Go. Elyon is waiting for you. Cara, é abduzido, tá ligado? Que tem os... Ah, tá. Que medo. Eu tenho medo. Vixe, eu tenho missão. Dankit Island. Fudeu, fudeu. E agora? O que eu faço? O que eu faço? Tem os tipos de inimigos. Beleza. Olá. Tem que caçar esse tio aqui. Saca, não tem como segurar o botãozinho pra ficar atacando tipo seguido, assim, não ficar apertando. Tá, esse símbolozinho aqui é do tipo que sempre anda em um monte de grupo. É isso mesmo que eu tenho de Berg. Hadouken! Tesão, hein, pia? Porra, essa? Sei lá, tio. E morreu. Caralho, mas Pokébola, que louco. Ô louco, 60 créditos. Adoro créditos. Só dá uma bica no bagulho, tá ligado? Bem cegadão. Seu bosta. Bom, eu taco gelo nos caras, que divertido. Pokébola! Abre! Cagalho. Por crédito. Cartão de crédito. Crédito. Crédito, crédito, crédito. Não, filha da puta, usei errado, caralho. E morreu. Tá. Eu vou mostrar aqui. E todo mundo morreu, ou não? Ixi, ninguém morreu. Se for de otário. Deixa eu ver, não? Eita, tem um carão aqui. Eita, esse cara aqui é forte. Eita. Eita, esse cara aqui é o dos caras que dá bastante dano lá, né? Congela!
Demônio! Olha, isso aqui dá o quê? Vida? Opa, bati no mouse. Exploda. Ele na terra absorve ele, tá ligado? Será que eu tenho que fazer isso? O negócio vai ficar dando com bolinha de neve, né? Ó. Exploda. Found something? Not bad. This ring will make you stronger once you equip it. Equipe o quê? P. P. Isso é o lindão. Anéis. Dei aqui pro anéis. Senão me dá 6 de aquele negócio ali. Might make you more powerful, or they might not. Life is a lottery. Seu bosta. Aqui, ó. Um restinho, tá. Isso aí mesmo. Mata todo mundo que tá na minha frente mesmo. O que é aquele ali? Que é isso? Se é o bichão mesmo? Que mané pretty dangerous? Que? Que você tá falando com quem? Eita. Isso, vai, vai otário, seu bosta. Isso aqui é o seu bosta, ó. Nem se acertei nele. Ah? Life, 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 life. E agora? Vamos chorar? Gonna fly? Caralho, porra. Morre, demônio. Só que era pra ser um DPS? É. Sumindo. Ah, é. F faz os negócios terminar, tipo. Tipo, terminar a missão quando eu tô no lugar. Ice Comet Ability. Deixa eu ver como é que é esse Ice Comet aqui. Eita! Tesão pra caralho. Caralho, caralho. Nossa, deve ser um bagulho tudo. Tá. Spark of Destruction. Sei lá. Sei lá, pessoal. Acho que já deu pra ter uma noção legalzinha do jogo, como é que é. Você vai... Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui. Se eu habilitar o paladino, deixa eu ver se eu consigo mostrar bonitinho. Ó, eu habilito o paladino e daí ele vai mudar pro paladino e daí eu posso lutar com o paladino, porque ele deve estar nível menor, então eu me fodo se eu tentar bater nesses caras, eu acho. Então é, eu vou lutar com o Iron Master porque eu gostei, porque ele é roubadão, então é tesão pra caralho. Daí... No P você vai para os equipamentos. Que acho que de equipamento mesmo só vai ter os rings, amuletos, trophies, main e additional weapons. Se der pegar com o negócio. Na bag eu tenho esse negócio aqui. Coletando trophies. Sei lá o que é o resto. E as habilidades. E o progresso. Que deve ser não sei o que é isso. Status. Pantheon, deixa eu ver aqui é o Pantheon.
player next day's our point will be automatically disbanded. O quê? Tá, eu tenho que adicionar. Tá, não sei que porra é esse Pantheon. Aqui tem os mapas. Tá louco, né? Zoom. Eu quero só descobrir o que é esse Pantheon aqui. Pantheon, talvez, eu não tenho certeza. Mas pode ser uns ajudantes, alguma coisa assim. Que depois possibilita você entrar numa árvore que eu não tô achando aqui, que é a árvore de talentos. Ou de tipo, das classes que você pode adquirir. Eita porra, o que eu tô fazendo? E eu acho que é isso. Pessoal, quem gostou do vídeo, clique em gostei. Quem gostou bastante, favorita. Se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Valeu, falou!